últimas duas semanas. E o Marcelo do Sul, pelo jeito dele, ele é o Vasco também, dia de anos, 20 pontos. Olha o meu o segundo é o Mariano, ele disse nos meus corações e inspira o Mariano dos Grêmios, portanto, o Aristide Galeno, Vida de Pedro, que é prêmio, porque a minha mãe, quando eu disse o Mariano, é dos aponentes da matéria, que me fique a minha mãe, que será você, que me fique com o fácil, o Mariano dos Grêmios, vou contando.